gente, tô aqui chegando pra tarde de autógrafos de tudo pro Popstar. O livro com a capa do filme. Eu tô muito empolgada porque vai rolar Pocket Show. E vai ser o máximo, eu tô muito animada. Você fez parte de toda a minha infância, desde pequeno ler seus livros e poder ver cada livro virando filme, está sendo a melhor coisa do mundo. Te amo muito. Beijo. É muito bom te acompanhar durante todo esse tempo e ver seus sonhos virando realidade, a sua obra literária se transformando em outras formas de arte. Te amo. Beijo.